tienes, güey. Esquerda, pio, na sua esquerda, pio. Direita, sei lá. Bota a cara. Caramba, ele vem na cara. É um outro lado, é um outro lado. Deixa eu ir. Vai dar. Um passo à esquerda, casa aérea. Um passo à esquerda, casa aérea. Tá difícil, mas vamos menos. Dinheiro não vai ser mais problema. Gosta sendo agora com Deus. Cara, de peito na pele. Salva, pô. Caiu no peito, velho. Caralho, viado. Pô, você é muito roubado. Salva. Ah, agora já era. Eu vou chamar ele agora. Já deu pra dentro.